Olá, professor André Arruda, e vamos falar aqui uma das fases da segunda etapa do concurso aí da ESA, que é o exame de aptidão física, né? O velho conhecido TAF. Bom, o exame da ESA, a parte física, cobra esses exercícios aqui: corrida de 12 minutos, né? A flexão na barra, flexão de braços sobre o solo, aquele conhecido apoio, né? E o abdominal supra. Quando você faz a inscrição da ESA, você tem que optar em uma das áreas. A principal é aqui, ó, a geral e aviação. Nós estamos também, depois na sequência, a gente vai falar da segunda área, que é música e saúde. Conforme a sua escolha, o teste muda os índices. Vejamos aqui então a primeira área de atuação, que é a geral aviação, lembrando também que é para ambos os sexos, por isso o quadro está dividido, né? Vamos lá, o teste aqui da corrida dos 12 minutos, para quem for escolher para a área geral e aviação, para o segmento masculino, o índice aqui, ó, para a corrida é 2.450 metros, tá? A flexão na barra, você tem que fazer três repetições. Para as mulheres, a corrida passa a ser um índice inferior, 2.100 metros e uma única repetição. Veja a diferença aqui, né? Claro, respeitando aqui a condição da individualidade biológica, tá? Flexão de braços, né? Seria o segundo dia. Para os homens, né? Vão exigido 21 repetições, né? Para as mulheres, então, passa a ser 12 repetições. Abdominal supra, né? O último exercício aí do segundo dia. Para os homens, 30 repetições e para as mulheres, 27 repetições. Vejamos agora no quadro aqui a seguir, para quem for escolher a área música e saúde, quais são os exercícios e os índices por sexo, né? Corrida de 12 minutos também para esta área. Veja que o índice é um pouco inferior em relação à situação anterior, né? Para os homens, 2.250 metros e para as mulheres, 1.900 metros, tá? No segundo dia, flexão de braço. Para os homens, 12 repetições e para as mulheres, 6 repetições. E o último exercício do segundo dia, abdominal supra. Para os homens, 30 repetições e para as mulheres, 27 repetições. O que você nota é que o abdominal não muda aí, as repetições em relação às áreas, tá certo? E agora, para finalizar, eu vou passar algumas dicas aqui essenciais para que você possa chegar para o TAF em condições. Então, preste bastante atenção, são dicas valiosas, né? Se você já olhou os índices, você que aí está assistindo, já sabe se você consegue ou não. Aqui vai dicas aqui, ó, vale ouro isso aqui, tá? Procure um profissional adequado, um professor de educação física, leve esses índices que estão previstos no edital, né, caso você tenha dificuldade, e faça a proposta para esse profissional que te ajude a fazer um treinamento adequado. Por isso a importância de você procurar um profissional da área de educação física aí, para que você possa te chegar no dia em condições, né, de atingir esses índices. Prepare-se com antecedência, não deixe para a última hora. Desde já você pode estar conciliando aí os estudos, o treinamento físico. Isso vai inclusive te ajudar na parte intelectual, né? E também cuide muito bem da sua alimentação, que faz parte sim da sua preparação, ok? Você tem tudo para conseguir atingir esses índices, basta você querer. Bons estudos, boa preparação e ó, fé na missão!